Warhammerfest 9! Daqui a pouquinho aqui no palco Manegar, direto da Suécia. Teremos aí no Citian, direto do Canadá. E agora, antes dessa atração sensacional que já está no palco, preciso dar um recado para vocês. Não se assustem, porque teremos algo diferente aqui na última música. Nós teremos uma filmagem com o Sérgio Cajão! Na verdade, gente, a gente vai ter aqui o ator Matheus Nascimento, com a autêntica cultura brasileira, Arandu! Oh, hey, oh, hey, oh, hey, oh, hey, oh, hey, oh, hey, oh, hey.